Preste atenção. Destrói planetas? Sim, isso foi uma pergunta que fizeram no meu vídeo. Eu respondi isso aqui, ó. Sim, fácil. Aí veio esse aqui. Até hoje não vi passar de soco montanha. Ou seja, dizeram que ele só destrói no máximo a montanha. O Goku. O Goku, segundo o rapaz aqui, só destrói montanha. Devo te falar, meu amigo, que agora você foi beitado com sucesso. Porque veja bem, meu caro nerd ponto verso. O primeiro fala, Goku destrói planetas. Sim, fácil. Isso aqui é uma constatação. Mas o Sagaz, do Encerrando Debates, falou assim, até hoje não vi passar de soco montanha. Perceba bem. Ele deixou claro que é com as forças do Muki. E cá entre nós, os personagens de Dragon Ball não tem muito feito de força física. Isso porque o maior feito do Goku de força física, de poder bruto sozinho dele, foi esse aqui, ó. Destruir o planeta do Senhor Kaiô. Esse planetinha é bem minúsculo. Olha o tamanho do carro e da casa ali. É proporção real, tá? Com relação ao planeta.